Come on. Ah, eu pulei. Não. É foda, né? Ela tava ali, mano. Ah, não tá pulando, não. Caindo, galera. Tá no lugar ainda, galera. Cita. Que isso, ô gente? Ô gente, que isso? Que isso? Pegou o caminhão, velho. Que ladrão, mano. Desgraça! Não, vou matar. Juro que eu vi um... PIQUI! Deu igual um...
Um par de boas que vocês lembram? Da puta! Eu vi que tem um lá na esquerda e tem aquele ali, são quatro. Jetlag não funciona! Idiotas! E se o bumbum não tiver relaxado, não tem Mob X. O trio perfeito. O trio parada dura. O trio do cozinho! Nossa, não é um merchanem mesmo, hein? My bank think I'm selling dope cause I'm paid way different, huh? 7 racks are publishing 2 times a day. Isn't it crazy? I don't talk a lot but somehow sound contagious with it. Okay, she keep me in her mouth, now my name with it. Da-da, da-da, tell me who you love. When I count this cash, it start to hurt my thumb. Da-da.